umutima mi nayagiye nini mayangi mututambula samu ambote zambia nutupae mama yangiye zambia nutupae nosso Deus é poderoso, nosso Deus é poderoso, nosso Deus é poderoso, ilumina a maravilha, ilumina a maravilha, ilumina a maravilha. Que haja alegria em cada um de nós. May each one of us be happy.
Para ouvir a palavra de Deus e ter um lugar no nosso coração. To listen the word of God and have a place in our hearts. Queremos aprender. We are going to learn. Quem é o Filho de Deus? Who is the Son of God? Como ele se comporta dentro da igreja? How does he behave in the church? A segunda questão é acerca da perseguição. Second, we shall talk about persecution. Muitos até hoje não sabem quem é o pai da perseguição. Many until today don't know who is the father of persecution. As perseguições são provenientes do diabo Satanás, que é o pai da perseguição. Persecutions are from the devil Satan, who is the father of persecution. Eu lembro que usai avó bundo de vulco Cristo. Por falta de saber que a igreja pertence ao Cristo. By lack of knowing that the church belongs to Christ. Tanto muitos têm perseguido os seus irmãos e também aos servos de Deus. Many have been persecuting their brothers and the servants of God. É, bazoma de mundo. E por cima ainda eles perseguem a igreja. And they also persecute the church. Satanás pode te enganar hoje, mas saiba, não és o primeiro que iniciou a perseguir os irmãos e a igreja do Senhor. Satan can deceive you today, but know that you're not the first to start persecuting the church of the Lord. Babo, bakala sadibiandi muzoma, banungwa, bavila, bavila. Todos quanto perseguiram os servos de Deus e a igreja do Senhor, eles desapareceram. All those who persecuted the servants of the Lord destruídos. Were destroyed. Faraó casai com o Israel de vulco anzam. Faraó não sabia que Israel pertencia a Deus. Faraó didn't know that Israel belonged to God. Faraó casai com o anzam boa cala vacat com Israel mutuadissa. Faraó não sabia que é o próprio Deus quem dirigia Israel. Faraó didn't know that God himself was leading Israel. Faraó começou a perseguir os filhos israelitas. He started persecuting the Israelites. E por fim, sabemos a história da derrota total do exército do Faraó. And in the end, he was defeated. Ilamoshi Saulo. Igualmente ao Saulo. Also Saul. Tango kakati biku Paulo ko biku Saulo. Antes de ser chamado apóstolo Paulo, tinha como sobrenome Saulo. Before he became apostle Paul, he was Saul. Saulo kazai kovo de mundo zitumwa akala Yesu wakati kwao. O Saulo não sabia de que a igreja, os apóstolos pertenciam ao Senhor Deus. Saul didn't know that the church and the apostles belong to God. Ele é daqueles que perseguiram a igreja e os servos de Deus. He's one of those who persecuted the church and the servant of God. Olha o fim da história do Saulo. Look the end of the story of Saul. Acompanhe a história final do rei Faraó. Look at the story of the king Pharaoh. Por isso, amado irmão, não deixa que o Satanás te agrava e te desvia. So I, my brother, don't let Satan deceive you. Saiba que Jesus está no meio dos seus santos. Know that Jesus is among his holy. Aleluia. Amém. Satanás já foi vencido desde o céu, onde ele foi precipitado aqui na terra. Satan was already defeated from heaven and chased to earth. Por esta causa ninguém pode vencer a Jesus Cristo. It's why no one can defeat Jesus Christ.
Israel kakalaleka miliko vonzambi shikanungisa. Israel não creram que Deus poderia os livrar. Israel didn't believe God could set them free. Kashimulumukini kikala lumbukitsuka wakati kumbela kalunga unalendi saukila katu zambu songa lendukiani. Mas naquele dia, dia final, dia da vitória, onde eles já não tinham esperança como atravessar o mar vermelho, é ali que Deus agiu no fim e operou milagre. In the day where they lost all their hope, God act and make the miracle. E que se mishitunga mana muanga natina. Os cristãos apóstolos desperdiçaram, ficaram dispersos e fugiram. The apostles scattered themselves and ran away. Yes, o calabacati qua. Mas Jesus estava no meio deles. But Jesus was among them. Saulo kazayeku. E o Saulo não tinha por conhecimento. And Saul didn't know about it. O acabambata mongo mukulumuka ko Damasco. Quando chegou naquela montanha próximo a descer. And was in the hill near Damascus. Yes, Monica Koyandiwa. Jesus apareceu-lhe. Jesus appeared to him. Yes, o cala quando igreja tem o seu dono. These are the people who are spiritual blind, don't recognize that the church has the owner. Andi unuani sanzomi miami. Ele combate, persegue contra os santos e a igreja de Deus. They fight against the holy and the church of God. Yes, o anunga satanan sedinzomi miami. Saiba que Jesus Cristo venceu e derrotou o diabo Satanás, que é o pai de todas as perseguições. Know that Jesus defeated the devil Satan, the father of all persecutions. Tango e que bene. O tempo é escasso, amados. My beloved, the time is short. Talá, chukulu Israel e Faraó. Vamos ver o final. O abaika mungipiti. De Faraó e Israel na retirada do Egito. Let us see the final of Pharaoh and the going out of Israel from Egypt. Quando solo Moisés cumi já. Êxodo 14. Exodo 14. Em casa pode ler todo o capítulo de 1 a 31, mas nós não temos tempo suficiente para fazer a leitura de todo o texto. At home you can read all the chapter. Mas nós queremos ver o final da história da libertação do povo de Israel nas garras do rei Faraó. De 30 a 31. Livro de Êxodo, no seu capítulo 14, versículo 30 até o versículo 31. Assim o Senhor salvou Israel naquele dia da mão dos egípcios. Israel viu os egípcios mortos na praia do mar. E viu Israel a grande mão que o Senhor mostrara aos egípcios, e temeu o povo ao Senhor, e creram no Senhor e em Moisés, seu servo. Naquele dia o Senhor salvou o povo de Israel dos egípcios, e os israelitas os viram mortos na praia. Quando viram o poder com que o Senhor havia derrotado os egípcios, os israelitas o temeram e creram em Deus, o Senhor no seu servo Moisés. That day the Lord saved Israel from the power of the Egyptians, and Israel saw the Egyptians dead on the sea hole. When the Israel saw the power of God that the Lord used against the Egyptians, the Lord feared the Lord. The people feared the Lord and believed in Him and His servant Moses. Ce jour-là, l'Éternel sauva Israël de la main des Égyptiens. Israël vit les Égyptiens morts sur les rivages de la mer. Et il vit la main puissante que l'Éternel avait dirigée contre les Égyptiens. Le peuple craignit l'Éternel et eut confiance en l'Éternel et en son serviteur Moïse. Ibobo yave wavulu sila ye Israele mulumbu kina mumoko mabisingipiti. Ye Israele wamona bisingipiti bafua vanseko ambu. Israele wamona koko kwa ngolo kwa sadila yave mubisingipiti. Buna bantu bavumina yave baleka minu muyave ye mushelo kiandi Mose. Keniki Jehova jabulu la Israele ukizuwa kenyokyo bumaku akwa Egito. Israele ala unga umona ngoo. O imbu, qua Egito, o
ya bange Jiova mukwabiki sa kwa Egito bandu anga akala ni woma wa Jiova anga ashikana Jiova ni selvendelie Moze. Aleluia. Amen. Falou o azoma ban Israel kibeni. Na verdade, Faraó perseguiu abundantemente os filhos de Israel. Really, Pharaoh persecuted the child of Israel. Israel lua kavatadishi kalunga wa unene unalendi biokila kunalendi tini na Faraó vakatu diaka. Uma vez que queriam escapar-se do Faraó, o povo de Israel foram. Preparando-se de fronte ao Mar Vermelho, eles já não tinham nenhuma escapatória. Once they wanted to escape from Pharaoh, they went and they faced the Red Sea. They had nowhere to escape. Zando baba komosa zangula koko bula mukati kukoko. Mas o Deus falou ao Moisés, o profeta, joga sua vara e bata em cima das águas. But God said to his prophet Moses, lay your stick upon the water. Zando bamba sa o bokila pevi esha voi weshe tanguina isabua mukulunga wao yatika matisa maza masa makomba makombo makupipa ya mvimba atensuka wao masa mabanga jaka yola kukokulu bakala ikokulu ya lukai lubo ele o clamar invocar o Senhor derramou o Espírito com todo o poder e autoridade, onde aquele poder começou a separar as águas durante a noite toda, separando até chegar à terra seca. By the power of the Lord, he commanded, and the water separated among themselves until to reach the dry land. Lunga ubanga nchila ntoto wa yuma ban Israel bagatika sauka. Formose uma via na terra seca para o povo de Israel passasse, enquanto que as águas levantaram como duas paredes protetoras. The waters were like the walls, and there was a way for the people to cross. Pila zambi kavulushila Israel mulumbukina. Foi naquele dia é que o Senhor Deus libertou o povo de Israel. There was the day the Lord set free the people of Israel. Momoko mabishingipit. Nas mãos dos egípcios. From the hand of the Egyptians. Lumbukina, ilokulakina, Israel, baisa vumina Zambi. Foi naquele dia, contemplando aquela grande maravilha, o povo de Israel temeu a Deus. In that day, through that wonder, the people of Israel feared God. Kadi mamona bishingipiti babo bafua mukatipa kalum. Porque eles viram, testemunharam a derrota dos egípcios, onde todos eles morreram na praia. They saw the Egyptians being defeated and dying on the sea. Israel wamona koko kuangolo kwa nzambi. Israel viu o braço poderoso de Deus vivo. Israel seen the powerful hand of God. Koko kuangolo kwa nzambi kasalira mu Egipto. A mão poderosa de Deus que trabalhou contra os egípcios. The powerful hand of God which worked against the Egyptians. Bantu bavumina yave. E o povo temeu ao Senhor. And the people feared the Lord. Baleka minu munzambi e musalikiandi Moses. Creram no Senhor Deus e ao seu servo, o Moisés. They believe in the Lord God and his servant Moses. Mototekela boba tangu e kemu tomatanga mambo mambo. Razão pela qual eu disse há pouco que o tempo é escasso para fazer a leitura completa. The time is short to read everything. Israel vokamona ndungu no yoya inena. Quando Israel viu esta grande vitória, after seeing this victory, the Israel people glorificaram o Senhor com cânticos de vitória. They glorified the Lord shouting of victory. Quem, Senhor, é semelhante a ti? Who is similar to you? Quem é tão forte, tão poderoso como a ti, Senhor Deus? Who is stronger and powerful like you, Lord? Zambia chitu su. Tu é Deus maravilhoso. You are the wonderful God. Nani fana ke ninguém. Quem é semelhante a ti? Who is similar to you? Ah, shika Zambia mukati kundungu no yoyo. Glorificaram o
Senhor Deus com cânticos pela vitória que o Senhor lhes concedera. They glorified God with joy and song by the victory the Lord gave them. Na verdade, ninguém pode perseguir Deus e no fim vencer. No one can persecute God and defeat him. Ninguém pode combater contra Deus. No one can fight against God. Ele é Deus dos exércitos que está no meio do seu povo. He's the God of armies among his people. Ele é a cabeça da igreja. He's the head of the church. Na ática, diambo de pile yais falou karatika, afu amukalunga baoso. Se você tentar com espírito de perseguição, olha o desfecho daqueles que antecederam. Morreram todos na água, todos na praia. If you try to persecute, you are going to end like those people in the past. Pila Saulo kakituka. Imagina, olha aí como é que findou a missão do Saulo quando perseguiu a igreja. Look at the end of the mission of Saul when he persecuted the church. Uma luz raiou sobre os seus olhos e automaticamente ficou cego. A thunder light came upon his eyes and he became blind. E ele não conseguiu chegar naquela cidade de Damasco onde ele ia para perseguir e matar os filhos de Deus. He didn't reach in the city of Damascus where he wanted to kill the children of God. O Andinga. Porque ele ouviu a voz. Because he heard a voice. Danga. Banga machitumu kapu kivua. Jeko kumi. Jeko. Kapu taluku. Atos dos Apóstolos. Atos dos Apóstolos, capítulo 9, versículo 4 e 5. 9, verse 5 and 4 and 5. Danga. E caindo em terra, ouviu uma voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? E ele disse: Quem és, Senhor? E disse o Senhor: Eu sou Jesus, a quem tu persegues. Duro é para ti recalcitrar contra os aguilhões. Ele caiu no chão e ouviu uma voz que dizia: Saulo, Saulo, por que você me persegue? Quem é o Senhor? Perguntou ele. A voz respondeu: Eu sou Jesus, aquele que você persegue. Falling to the ground, he heard the voice say to him, Saul, Saul, why are you persecuting me? Who are you, Lord? Said Saul. I'm Jesus, the one you are persecuting, he replied. Il tomba par terre et entendit une voix lui dire, Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Il répondit, Qui es-tu, Seigneur? Et le Seigneur dit, Moi, je suis Jésus, celui qui te persécute. Yandi wabu avanti, wawandinga yavova kwa yandi. Sauli, Sauli, mukiama ukunzo mange, wavova fumu unani kwaku, eh? Yandi wavova, onu yave uzo manga kwaku. Mwene wadibale boshi, anga wiva gizwi ya mwambela wishi. Saulu, Saulu, eme wana kungu zukutise anji. Mwene wan nanyi eye ngana. Mwene wishi. Eme Jesu wala kungu zukutisila. Maji wala mukutalango hadi mukubanga yoso ya Jesu. Aleluia! Amen! Saulo ayenda lomba nkanda kushi kuluya. Saulo foi pedir autorização que o permitisse no governo perseguir a igreja. Saul asked the government to allow him to persecute the church. Soma atuai com amanis. Eu pretendo persegui-lo até dizimar a igreja. I want to persecute and kill the church. Bacancanda, bacalendo a mukwenda. Recebeu a carta de recomendação, autoridade para dizimar e perseguir bem a igreja. He received the permission to kill the church. Bacabacente, babacalendo, nata babos. Pegar homens, mulheres e crianças que adoravam o Senhor e lhes meter na prisão. Arresting the people who are worshiping the Lord. Ele nem tinha chegado na cidade de Damasco onde esse povo estava. Didn't reach the city of Damascus where the people were. Yes,
Jesus olhou aquele raio resplandecido até nos olhos do Saulo. Jesus came with a lightning on the eyes of Saul. Automaticamente caiu que estava em cima do cavalo. Automatically he fell from the horse. Ele, quando não entendia nada, começou a perguntar: quem és tu? Quem és tu? Without understanding, he asked, "Who are you? Who are you?" Awe, Saulo Kazaivo, Yesu Ketizoma Tanguina. Pergunta-se, quando Saul perseguia a igreja, ele tinha o conhecimento que estava a perseguir diretamente ao Senhor Jesus Cristo? Ah? Fala o Zaivo, o Ketizoma Nzambi Tanguina. Pergunta-se, será que o faraó tinha por conhecimento que naquele momento perseguia Israel, perseguia diretamente a Deus? Quando é que eles deram conta que na verdade não perseguiam a igreja, mas perseguiam o próprio Deus? Quando? Todos eles entraram quando acabou todo o exército naquele espaço seco, as águas fecharam, morreram todos, não teve nenhum sobrevivente. The Pharaoh's soldiers all died in that water. No one of them survived. Ele morreu em Saulo. Mesma coisa como Saulo. Casaia com o mundo de Nanica de Tizoma. Não sabia igreja de quem ele perseguia. Casaia com Sadibinzambi e Biquix, Bacle Bacento, Bavulo com Yes. Ele nem tinha por noção que os servos de Deus, homens, mulheres e crianças, pertenciam a Jesus Cristo. Ele não sabia que os followers belong to Jesus Christ. Ele se exaltou para melhor perseguir. He exalted himself to persecute. Amados, falei que o tempo escasso para decifrar, aprofundar este tema. Time is short to explain well this. Mas o Saulo teve a graça e depois tornou-se Paulo. Mas você, se calhar, não terás essa graça. Paul had the grace, Saul had the grace, became Paul. Maybe you won't have this grace. Possivelmente poderá ter o azar dos egípcios, onde não teve nenhum sobrevivente, todos pereceram nas águas. You can have the bad luck of Egyptians to die in the waters. Os filhos de Deus no tempo do Egípcio, estavam no Egípcio. In the Egyptian time, the children of the Lord. Ele é o mesmo Deus que nós estamos a adorar hoje. Ele está conosco aqui. Ele não muda. Aleluia. Controla. Cabelo canga. Nosso Deus não muda. Our God doesn't change. Ele está no meio do seu grandioso povo. Ele está no meio da sua igreja. Satanás te cegou as vistas e o entendimento espiritual. Satan made you blind. Exaltou-se, está perseguindo a igreja de Deus. It's why you are persecuting the church of God. Perseguir os cristãos, perseguir os servos de Deus. Persecuting Christians and the servants of God. Saiba que ele está vivo para defender a sua igreja. Saiba que o Pai Wanunga Satan Zomi. O Satanás que persegue. Is alive and he defeated Satan. Morreram todos. Por isso, convém saber a quem você persegue. Wetizoma pastor, wetizoma yes, ndinga guaya yes. Saiba, em
quando está perseguindo o pastor, estás a perseguir diretamente a Jesus Cristo, porque a voz que ela fala é a voz de Jesus Cristo. Tu ouvirás a voz de Jesus Cristo. Por que que me persegues? Enquanto você tem perseguido seu irmão, a sua irmã, ouvirás a voz de Jesus perguntando o porquê que me persegues. Jesus will ask you, why are you persecuting me? Why are you persecuting his children? Esse é grande tema que merece uma profundidade, mas o tempo é escasso. The time is short to go deep in this subject. Evangelho de São João, capítulo 10, versículo 26 até o versículo 29. Mas vós não credes, porque não sois das minhas ovelhas, como já vos tenho dito. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, e eu as conheço-as, e elas me seguem, e dou-lhes a vida eterna, e nunca há de perecer, e ninguém as arrebatará da minha mão. Meu Pai, que me deu, é maior do que todos, e ninguém pode arrebatá-las da mão do meu Pai. Mas vocês não crerem, porque não são minhas ovelhas. As minhas ovelhas escutam a minha voz, e eu as conheço, e elas me seguem. Eu lhe dou a vida eterna, e por isso elas nunca morrerão. Ninguém poderá arrancá-las da minha mão. O poder que o Pai me deu é maior do que tudo, e ninguém pode arrancá-las da mão dele. But you don't believe because you are not of my sheep. My sheep hear my voice. I know them and they follow me. I give them eternal life and they will never perish. No one will snatch them out of my hand. My Father who has given them to me is greater than all. Nobody is able to snatch them out of my Father's hand. Mais vous ne croyez pas parce que vous ne faites pas partie de mes brebis, comme je vous l'ai dit. Mes brebis écoutent ma voix, je les connais et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle. Elles ne périront jamais et personne ne pourra les arracher à ma main. Mon Père, qui me les a donnés, est plus grand que tous et personne ne peut les arracher à la main de mon Père. Kansi, beno kaluleka ngaminuko. Kadika luena mameme mamiko. Mameme mami, mawanga njingami. Yenzeimo, makunda mamba. Mono ivana ngamo moyo wamvu yamvu. Kamana pungwa, witintangu kutuko. Ye muntu kana majona vakoko kuakuko. Kwamiko, sami dia panamo, ilutudi babonso no munene. Muntu kalendi majona mukoko kwa seko. Maji enupe, kimangi shika na mukonda. Matokala ujimbudijani. Ujimbudijami jivo odizuidiana. Eme wamga jijia. Ene angi kaela. Evo odizuidiana. Eme jijia. Jenewepe jingi kaela. Ujimbudijami gijibana omwenyu kiwabwa. Kijaka fuadingi. Kana mutu utena kujijomonona uluku akuluami. Okutena kwangi bana tata yami wala dikota ima yosi ndenge kala kiki kana mutu utena kushi katula bumaku matata. Aleluya. Amen. Ukwikishi wena bosu meme de Cristo. Cristão é como ovelha de Cristo. Christians is like a sheep of Christ. Cristão é aquele que creu no Senhor Jesus Cristo. Christian is the one who believes in the Lord Jesus Christ. Aqui Jesus assemelhou às ovelhas. Here Jesus talked to the sheep. Mamem mavuidi mvungiao. As ovelhas têm seu dono. The sheep have their owner. Mvungizeye mamem mamani. O pastor conhece as suas ovelhas. The shepherd knows his sheep. Seia kumbuzao. Conhece pelos seus próprios nomes. Know them by their names. Mamema mazeia mvungiao. E as ovelhas conhecem bem o seu pastor. And the sheep know their shepherd. Mamema mwanga ndinga mvungiao. As ovelhas
ouvem e conhecem a voz do seu pastor. They listen the voice of their shepherd. Toma lá na Kimbota. Acompanha bem, amado. Follow well. Mamem que fani que me quiques. Ovelhas são semelhantes ao cristão. Sheep are like the Christians. Quatro sucas a pobreza de sucas a fumante. Agora escuta as últimas palavras do Senhor Jesus Cristo. Now listen the last words of the Lord Jesus Christ. Mamem e mami. Das minhas ovelhas, ninguém pode arrebatá-las das minhas mãos, porque o Pai que me as deu é maior de todos. No one can snatch my sheep from me, because the Father gave me is greater than everything. Deus está no meio dessas ovelhas. God is among the sheep. Zambi meni simbe bana bandi mokoko kwa. Deus no seu braço poderoso segurou firmemente todos os seus filhos. Yani wena mukati kumundo dia. Ele está dentro da sua igreja. He is inside the church holding his children. Mukati kumundo dia odi mubai kiri dia ka kabau kabena mame mamandi. Também na igreja de Deus subsaiu aqueles que não são pertences como ovelhas do Senhor. There are also some who don't belong to the Lord. No meio dos cristãos, há verdadeiros cristãos, filhos de Deus, há também aqueles fingidos de cristão, são enviados do diabo, filhos do diabo. Among the Christians are the truly one and the liars also. Escuta bem. Listen well. O pastor que está no nosso meio, ele é o sumo pastor. Conhece os seus filhos. Toma na zaia cumbuzal. Conhece os respectivos nomes. Conhece a voz dele. Ele também todas as ovelhas conhece a voz do pastor. Conhece o nome do pastor. Landa kimbota panyizami. Acompanha bem, irmão. The pastor knows the sheep and the sheep know the voice of the pastor. Mema, Yesu ke tibobela yenu ke lwenu mama mamiku. Vamona kana mamemi kamene mulonga andiku. Apareceu agora ovelhas que não pertencem ao aprisco do Senhor. Some sheep they don't belong to the flock of the Lord. Akaleka minimu povoza pumwetu Yesu Kristo. Esses tais não creem nas palavras do nosso Senhor Jesus Cristo. They don't believe in the words of our Lord Jesus Christ. Eles estão infiltrados no meio das ovelhas verdadeiras. They among the truly sheep. Etimônica mumavanga mau kalendi leka minuku mupovoza Cristo. Mas são identificados pelas suas obras, pelas suas ações. Quando eles se levantam, manifestam que eles não têm nada da vida cristã. They are identified by their actions and ways. O trabalho deles é semear confusão nas igrejas e no meio das pessoas. They create trouble and confusion in the eles não têm paz na sua família, não têm paz na igreja. They have no peace everywhere they are. Não têm paz com seus irmãos dentro da igreja. They have no peace with their brothers in the church. Eles não têm paz com os servos de Deus. They have no peace with the servants. Esses não são ovelhas de Jesus. Porque o trabalho deles é semear distúrbio, confusão na igreja. Their work is to create trouble in the church. As ovelhas de Jesus ouvem a voz do seu pastor. The sheep of Jesus Jesus confirmou: as minhas ovelhas me seguem, jamais seguirão Satanás diabo. Jesus said, my sheep follow me, will never follow Satan devil. Pois, as minhas ovelhas que me seguem, eu lhes dou a vida eterna. Because I give them eternal life. Wana zambi bukeni mukati kumundo de Cristo. O filho de Deus estando dentro da igreja de Cristo. Yani weti kudikulu wa moyo wangu yamvu tango zazo. Dia após dia está sendo acrescentado a vida eterna. Yanduni yenge mukati ku Cristo. Ele tem paz dentro de Cristo. Yanduni yenge shipangi zazo. Ele tem paz com todos os irmãos. The child of God each and every day is receiving the peace and the eternal life. Meme de yes. Este sim é a ovelha de Jesus. These are the really sheep of Jesus. Ele está aguardando alcançar o reino, entrar no reino de Deus. They are waiting to enter the kingdom of God. Esse em nenhum momento promoverá confusão.
coração ou desculpa. Ele que condu mínimo mambo mamoico. Ele também não lhe faltará fé nas palavras vivas. This one never lack faith for creation. Porque ele está a olhar e a seguir o seu pastor. Ele ouve a voz do seu pastor. O namavungyan. E ele segue o seu pastor. And follows the pastor. Kale ni kwende kon kakaku. Esse não pode se desviar. Kale ni kwa tapion. Nunca vai seguir estranho. Kale ni gati kakabunuko. Nunca vai iniciar a separação. Babo, akala e confusão de mundo de Cristo, kama mema ma Cristo. Escuta, os confusionistas na igreja de Cristo são do diabo, não são cristãos. Those who create confusion in the church, they don't belong to Jesus. Cristo é nem mau e amvo e amvo te seguirem o bal e te vingem isso lhe azor e a Cristo amatomo mazoro amo mamalis. É aquele que o Senhor está lá acrescentar a vida eterna todos os dias. Ele tem alegria e paz e está espera aqui para alcançar e entrar no reino da promessa. The truly Christian is waiting for the kingdom of God every day. Oh, eu amvo e amvo e amvo bal e zambi voende o bal unizor o babos. A vida eterna que ele recebe dia após dia é Deus que habita neles e Deus que está com todos. The eternal life they receive is God himself in them every day. Tanguna e confusão mucati com samuamboto. Mas quando você tem confusão na boa nova, toma tanga baba ngai com mocho muma mema. Leme aqui, você infiltrado não faz parte dos verdadeiros filhos, das verdadeiras ovelhas do pasto de Cristo. If you create confusion, means you're not part of the truly Christians of Christ. Quick, se o aquedica mwana zambi, o aquedica ondulo gatica confusão mukatiko de bundo zoma de bundo zoma chipangi e eu vou sair de benzar. Porque o verdadeiro cristão, filho de Deus, esse jamais iniciará confusão na igreja. Nunca vai perseguir a igreja do Senhor, nunca vai perseguir os seus irmãos, nem tampouco poderá perseguir os servos de Deus. The really Christian never persecute the church, the pastors and his brothers and sisters. Alelanden dinge in kakako. E o verdadeiro cristão nunca vai seguir uma voz estranha. And he never follows the strange voice. Porque ele conhece e ouve a voz de Jesus todos os dias. Because he listens Jesus' voice every day. Jesus está dentro dele. Ele está dentro de Jesus. Ele está nos pés do Senhor Jesus Cristo. E ele ama toda a gente. Condulo cabo nu. Não tem separação. Condulo tribalismo. Condulo tizangula. Não tem exaltação. Condulo lulendo. Não tem orgulho. Condulo luvunu. Não tem mentira. Condulo kimono viocle mune. Não tem aquele espírito de exaltação. Ele é o melhor de todos. Conhece melhor que todos. Tem tudo ultrapassando todos. Israel baiufula nani fanekeninge. Os filhos de Israel perguntaram: quem é semelhante a ti, Senhor? The child of Israel, who is like you, Deus Jesus. Deus poderoso. Almighty God. Deus da vitória. Zambi. Deus grandioso. Nani Deus grandíssimo. Quem é semelhante a ti? Não pode levantar. Não há ninguém igual. Deus que nós estamos adorando. Nobody can stand when against the God you're worshiping. Esse é nosso Deus está até hoje. Our God is still when today. Eu estou a perguntar. O Deus dos israelitas é o mesmo Deus que nós temos até hoje ou não? Prática, uau. Agora, comece a perseguir. Vai ver o retorno. Vai comer lixo. Persecute, you are going to see the return. Ah, levantamos. Let us stand up. Levantamos. Stand up. O filho de Deus tem que promover paz na igreja do Senhor. The child of God should bring peace in the church of the Lord. Babo, como é mesmo a Jesus? Saiba que nem são todos, são ovelhas de Jesus Cristo. Não, amém. Não. Amém. Vamos dar as nossas contribuições e simultaneamente as oferendas e dízimos. Time for offerings and contributions and tithes.
Vamos levar o Senhor, na palma. Uau, pastor, eu azo ela. Pastor, eu azo ela que dê. Muito antes a mim, eu azo ela. Tata, eu azo ela que dê. Pastor, eu azo ela que dê. Pastor, eu azo ela. Pastor, eu azo ela que dê. Papa no tumba o azuela, papa no bela o azuela que dia, muito anzambi o azuela, tata o azuela que dia, mo belezela, pastori o azuela, olelele, pastori o azuela que dia, olelele, pastori o azuela. Bate palma, subi, madianda, madianda, cana, pangiyami. Mutu anzambi wazuela, kafunga wazuela kidie, papa wazuela, kafunga wazuela kidie, mubelezela. Pastori wazuela, olelele. Pastori wazuela kidie, olelele. Pastori wazuela, pastori wazuela kidie, mubelezela. Pastor wazuela kidie, mubelezela. Kafunga wazuela kidie, mubelezela. Kafunga wazuela kidie. Mutu anzambi wazuela kide, ekudulo tutando ya he, ekudulo tutando ya he, ebubele sema he, apa wazuela kide, apa wazuela kide, apa lutuba wazuela kide, apa lutuba wazuela kide, ekudulo tutando ya he, ekudulo tutando ya he. Invoca-me no dia de angústia, eu te livrarei e tu me glorificarás. Aleluia! Amém!
Tango zazo uno mupashi nzungu. Em todo Kipila, momento que estiveram no sofrimento, na busca, kunzambi, clama ao Senhor do céu. Adimatumani metigua ndombulu. Os seus ouvidos está atento para ouvir o clamor dos filhos de Deus. Vamos assim clamar a Deus. Que ajude o seu povo em todo lugar onde está. Encerrando toda a manobra do Senhor. Aleluia. Songa kende com kangwa com tia yangole munza. Deti kanga pevi za wozo za mbiza mayele mabuku ya pile mufila. Deti kwami sentangu wako. Kukumu Yesu satana kalipema. Weti kangu wako. Hai kaisi sentangu wacha. Tata tukutonde la mukala kunima chino luwako. Tonde la mudungu sariambu liyako. Amen. Amen. Come on. Yesu kapilo kanga ku. Jesus não muda. Jesus doesn't change. É o mesmo ontem, hoje, amanhã e eternamente. Leka kaka minu. Creia somente. Only believe. Agora cada peça a Deus que tu queres que Ele faça, porque Ele está no nosso meio. Ask God what you need. Levanta as mãos, clama a Deus o que tu queres. Aleluia. Amém. Amém. Agora se põe a mão onde está a doença, dor. Leca, caca, minu. Creia somente. Yani enquanto ele está aqui, yani vai chegar e tocar em toda parte do seu corpo que está doente. Tata, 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 mamazulu. Pai, pai, pai santo no céu. Que o seu em todo leco biabio. Tu és criador do céu e de todas as coisas que não existem. Nani fana que ele botou um gay. Quem é semelhante a ti? Que tu lendo em gente sobre a cato. Na sua grandeza e poder não há homem. Nem caca nzambi angoli tu lendo. Tu és Deus poderoso, Deus forte. Ensine mo kulomba mukumbu mwana ko Yesu Kristo. Vim a ti pedindo em nome do seu filho Jesus Cristo. Está lá, bato baco. Olha o seu povo. Satanás está tormentado a cada tipo de doença e problemas. Gay nzambi a kenda. Tu és Deus da compaixão. Deus da graça. Manifesta a sua graça e misericórdia. Desce nesse momento no meu corpo. Estende o seu braço direito. Segura e toca, cura cada um. Pai, eu te agradeço de ouvir essa oração. Te agradeço porque tu tens me escutado quando eu te peço. Agora se eu me viro contra o diabo Satanás. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu cancelo, malade, maoso. Qualquer tipo de doença enferma. Qualquer tipo de espírito enfermo. O que é fua. Eu fui dado a responsabilidade. Expulsar os demônios, derrotar em nome de Jesus. Vai cá, bobanto, babo. Pelo que Satanás sai no meio do poder. Eu te encerro. Ai que maiera mago. Sai com todas as doenças. Heves embisaoso. Problemas. Enfermidades. Condulos a osso. Todas as dificuldades e carências. Vai como bato bato. Sai no meio do povo de Deus. Cotidiano como bato. Não torna mais a entrar. Como Yesu. No nome de Jesus. Malaria. Malaria, paludismo, febre que falta. Diarreia, cólicas. Malaria maniangue. Doença de gota, malaria maticoca. Paralisia, coxa. Vila, malaria maoso. Qualquer tipo de doença e enfermidade. Vamos em salvo. Como Yesu Cristo. No nome de Jesus. O anata maiera vai colunche muito. Jesus carregou todas as doenças na cruz do seu corpo. Está escrito pelas suas feridas fomos sarados. Pelo que saia neles. Em nome de Jesus. Pai, te agradeço de ouvir a oração do Senhor e curar da libertação ao seu povo. Amém. Amém. Palma. Clap your hands. Agora levanta as mãos. Aleluia. Dá graça. Aleluia.
Amém. Amém. Lambla culo. Estica a perna. Lambla coco. Estica a mão. Yes, ma. Inclina-te, ergue-te. Bow down yourself. Exercita aquilo que não conseguia fazer. A tua fé te curou. Deus te curou. Estás curado em nome de Jesus. You're healed in Jesus' name. Mexe o corpo. Shake your body. Quero cinco pessoas da fé. Descem para dar o testemunho. Outros vão dar testemunho nas vossas paradas. Desce rápido. Aquele que ficou curado na verdade. Eu sei que Deus operou muito milagre nesse momento. Não guarde o testemunho. Desce. Come give your testimony. Don't hide. Venha. Come and testify. Está curado, a palma para nosso Senhor Jesus Cristo. Fala. Oh, rapaz. Pouco minutos, muito, muito, não? É, irmão. Chega aí. Fala. Venha. O que tem? Qual é o problema? Qual é o problema? Bem. Como é que se chama? Um dos perseguidores, perseguição ou o quê? Faz favor. Queres falar o quê? O seu nome é quem? Chame. Não esconde. Fala. Chame Wilson José. É... Eu queria pedir perdão no Pai. Ao quem? Ao apóstolo. Ao apóstolo. Por quê? Porque... Ele fez o quê? Você lhe fez o quê? Fala à vontade. Esteja à vontade. Confessa. É, eu tinha feito uma coisa ao Pai. Fizeste o quê contra ele? Fala, abre o jogo. Abre o jogo. Ele é homem de Deus. Ele não conhece na tua casa. Nunca veio na tua casa. O que é que você lhe fez? Por quê? Não tenha vergonha. Está a roubar o tempo. Olha, está nos levando tempo. Pastor Cassola, que ele ouviu. Quem que ouviu o mucado? Pastor Provincial. Seja objetivo. Pastor Provincial, ele ouviu? Só um mucado só. Papá Felipe, você é próprio. Fala, qual é o problema? Não nos leva muito tempo. Amém. Aqui o irmão, ele já foi ouvido lá no município. Já foi ouvido no município, porque na primeira culto de sexta-feira que nós tivemos aqui, que o Espírito falou no intermédio do Pai, dizer que todos aqueles que fazem confusão e que não obedecem a palavra de Deus, esses irão no fogo. Essa palavra para o irmão lhe tocou. Diz que o apóstolo pregou ele e lhe tirou o poder do Espírito Santo que ele tinha e não consegue de orar nem levantar as mãos. Eu investiguei muito, irmão. Então, irmão, papá, o Espírito Santo que você recebeste foste dado através de quem? E o evangelho que você recebeste através de quem? E como é que hoje você recebeste a palavra de salvação no intermédio do apóstolo fundador Simão Lutumba, agora hoje vai começar mais a tirar o poder do Espírito Santo nos filhos de Deus, que lhe foi tirado a metade para dar a toda essa mordura de gente. Como é assim? Mas nós falamos no irmão, o irmão não queria nos ouvir. Veio na província, quando veio na província, logo lhe fizeram voltar mais outra vez lá no município. No sentar, junto com ele, o irmão disse que eu estou aqui, as minhas lágrimas, eu não choro à toa. Quando eu choro, as minhas lágrimas provocam desastre, provoca a morte de pessoa. Eu disse, olha, então você choraste para o nosso Pai, mas fica a saber, o teu choro, a tua lágrima, não fez nada, porque o nosso Pai está de saúde. Não a tua. Está com muita saúde. Agora, eu pergunto, o teu choro traz morte na área onde vive
no bairro onde vive ou em todo o mundo. Ali não conseguiu de me responder. Esse é o problema do irmão. Não sei qual é o problema que está a se passar ao irmão. Falamos na presença da mãe. A mãe disse que não, o nosso filho, ele, eu conheço que ele fazia, ia no serviço e voltava, serviço, casa, casa, igreja. Agora não sei se qual é o problema que está. Só que o irmão não quer abrir o jogo, o que que ele fez? Amém? Esse é o problema que eu queria dizer ao irmão. Obrigado. É magia ou o quê? Bom, é mágico? Rapaz, olha, não nos leva tempo. Você fala e vai pedir perdão no pai. Fala, o que que é? És mágico? És mágico? É mágico? Ou qual é teu problema que vai pedir perdão? Abre o jogo, olha a hora, jovem. Ele vai falar. É, eu não sou mágico, nem tenho qualquer coisa a esconder. As palavras que o pai falou é as mesmas palavras que são minhas, conforme o pai disse. Mas a outras palavras é... Vamos dar só que graça eu... a Deus. Vamos encerrar o culto. Você não quer falar, fica assim. Tem muita curva. Aleluia! Obrigado, Senhor, por ter começado e terminou conosco. Pré-legal encerrar o nosso culto. Pai, obrigado por começar conosco. Thank you, Father, for starting with us conosco. And ending with us. Abençoe o seu grande servo. Bless your great servant, que nos alimentou who fed us with the word. E abençoe cada e cada bless uma each one of your son and daughters. Todos que vieram hoje. All those who came today. Esse regresso, coloco nas suas mãos. They are going back and giving your hands. Cada go with each and every one dos seus filhos. Of your sons. Encontram paz nas, may they find peace in the way and in their homes. E abençoe todos os and seus bless trabalhos. All their ways. Em nome de Jesus, in the name of Jesus, Rei no Salvador, our King and our Savior. Amen. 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 O talaki problema nzao kiliambu ndiao tumeni sambila tumeni kanga pebizambi nkuamino mene niaka bakatu diako liambrika seja qualquer Zambia mekolo sakuma na bena babosa que meu Deus vos abençoa. May God bless all of you. Qualquer problema tenha fé que já oramos, Deus já te curou. God healed you already. Ok, esse bloco sai primeiro, esse bloco o de cima desce mesmo lá por detrás, temos portas abertas, bloco aqui, vamos daqui.